the Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. You
implacável. Enfurecido. Neutralizado.
Killing spree. Azul foi destruída. A equipe vermelha foi destruída. Mm-hmm.
A torre da equipe azul foi destruída. O inibidor da equipe azul foi destruído. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída.